É, compadre Fernando, graças a Deus, serviço terminado por hoje. Até que fim, né, Eduardo? Até agora só basta o quê? A gente tomar uma na venda do seu Zé Faustino, né? Vamos lá! Vamos lá? Vamos lá. José Faustino! Opa! Tem uma pra nós tomar aí? Tem! O dia foi fadigado. Já quer que o quadro manda, né? Hoje eu vou beber e pagar. É isso aí, Eduardo. Depois desse trabalhão aí, vamos encher a cara. A ladinha foi cansativa. Tem que limpar a goela, tirar a poeira. Essa é da boa. Essa é da boa. É, essa é de pano, essa é de pano. Forte, hein, pô? Até mais! Até mais, senhor. Até! E se vier a paga nada a ninguém, vai ficar no prego de novo. Rosinha disse que o senhor queria falar comigo? É, a gente tem um assunto delicado, sério aí, pra gente conversar. É, amiga Ana, acho que você já tá sabendo que tá acontecendo muito assassinato, muito roubo na nossa região. É, coronel, e o que é que eu tenho a ver com isso? O que tem a ver, amiga, é que você é uma mulher muito honesta e valente e não tem medo de nada. Não, coronel, é que eu não gosto de ver as coisas erradas. Pra mim não tem que ter coisa errada, a pessoa tem que fazer o que é certo. É que eu tenho, amiga, um convite muito especial para você ser a nossa delegada da região para acabar com esses problemas. E você sabe que eu vou lhe pagar muito bem pelo seu serviço. É, coronel, mas para isso eu não posso trabalhar sozinha. É, amiga, então você contrata o pessoal que você quiser, fica por sua conta. É, coronel, então eu já tenho meu pessoal. Posso fazer tudo do meu jeito, então. Então estamos combinados e vamos em defesa dessas coisas erradas pelo nosso povo. Tá certo, então.